Fala pessoal, bom demais? Galerinha, eu tô com uma pergunta hoje mega interessante aqui de uma seguidora lá do grupo de Facebook Horta e a Companhia Mineira. É um grupo que eu tenho lá no Facebook, o pessoal posta as fotos das hortas, posta os problemas, né? As soluções, posta também os resultados, é muito legal e a gente fica compartilhando lá as informações. É, o pessoal já saca pra caramba, você coloca um probleminha e já estão respondendo, olha que eu vou responder, já tá até respondido, até bonitinho. Galerinha, Aí tem uma pergunta da seguidora. Tô assinando, a pergunta dela é muito interessante. Eu pego aqui, ó, eu tenho uma ferrugem da uva. É muito comum aparecer na uva, né? Eu pego o oide lá do tomate. Eu não tenho oide aqui agora. É uma coisinha branca que dá em cima da folha aqui, um fungo branco. Depois fica meio amarelado assim, ó. Esse aqui é porque tá velha. Mas graças a Deus não tem essas manchas brancas, não. O oide, muito comum aí dentro da cultura da horta aí. Quando ele desenvolve lá, posso pegar essa folha e colocar na compostagem? Não, a pergunta dela foi muito legal. E aqui produz também um esporo, galera. Aqui esse funguinho, ele solta um esporo, que é como se fosse uma sementinha. Quanto tempo que ela dura? Quanto tempo que ela é viável para estar germinando ali, formando o fungo? Vou responder isso no vídeo de hoje, tá bom? A pergunta é muito interessante e é de grande proveito. Confere o vídeo aí. Pessoal, aqui tá minhas plantinhas, né? E de baixo aqui, ó, eu mantei os sacos de compostagem. O último ele tá para eu apurar. Esse aqui eu apurei ele. Esse aqui eu vou apurar daqui uns dias. E aqui tá a apuração, o peneiramento aí do material. Deu isso aqui, ó, parece uma terra mesmo. Parece literalmente uma terra. O cheiro é de terra. Isso que é mega nutritivo. Eu não tenho comprado esterco de boi para colocar, para curtir aqui, para colocar na minha horta. Só uso esse material. É melhor do que esterco de boi. É comparável, vamos dizer assim. E é feito todo com folha, resto de folha. Aí que eu pego no quintal aqui, olha. Olha que lindeza, olha. Vou picando aqui, resto que eu vou capinando. É folha de abacate ali, que eu tenho um pé de abacate, eu jogo aqui dentro. Daí vou jogando esse material aqui. E teve uma pergunta seguidora. Posso colocar essa folha aqui dentro? Essa folha tem um oide aqui, ó. Isso aqui é um fungo aqui, ó. Posso colocar ela aqui dentro? Posso arremessar ela ali dentro? Posso deixar ela para decompor? Galera, você está vendo esse fungo aqui, ó? Tá na folha ali, ó. Ele produz uma coisa chamada esporo, que lembra uma semente. Ele é uma bolinha muito pequenininha, muito pequenininha. Ela voa com o vento. Assim que o esporo é solto aqui pelo fungo, ele voa com o vento. E acontece o seguinte, esse esporo, se ele for jogado ali dentro, essa folha for jogada ali dentro, ele é bem resistente à decomposição de outros fungos, ok? E ele vai ficar aqui. Dentro desse saco aqui, tem bilhões de bilhões de bilhões de esporos de fungo. Mas não especificamente desse aqui, ó. Que é o ferrugem, a ferrugem lá da uva. Porque eu não jogo essa folha contaminada ali dentro, não. Por que que eu não jogo, galera? Esse esporinho que ela solta aqui, ele é extremamente resistente, durável. Se ele cair numa superfície ali, ó. Vamos dizer que cai em cima de uma folhinha dessa aqui, ó. Cai ali, essa folhinha dura aqui 50 anos. 50 anos esse esporo fica saudável ali dentro, pronto para ser germinado. Você acredita? Basta que chegue umidade e gases suficientes para ele desenvolver e formar um novo fungo aí. Ali ele não vai desenvolver. Ele gosta de uma folha verde assim. Mas se ele por acaso começar a desenvolver, ou eu pego essa compostagem e jogo lá na uva, e esse esporo solta com o vento leva ele, cai de novo no meu cultivo, eu estou levando lá a ferrugem para o meu cultivo de uva. Então o produtor, o que que ele faz com essa folha aqui? Essa aqui, ó. Ele queima, né, ele coloca fora da videira dele e mete fogo. Porque o fogo, ele mata o esporo do fungo. A única coisa que mata ele é fogo. Você joga dentro da composteira, você está levando essa doença para lá. Principalmente folha coídio. Principalmente, não é o caso dessa aqui, tá bom? Ela tá é velha. Mas se eu jogar a folha do oídio aqui dentro, ó, acabou. Ela fica aí dentro aí. E com certeza essa compostagem vai ficar contaminada. E eu vou levar essa contaminação lá pro canteiro de novo. Pode bater no caule da planta, pode começar pelo caule e subir até as folhas. Bater na região de raiz exposta ali. Então não é viável jogar folha com fungo aqui dentro, não. Tem esporo de outro fungo? Tem. Não, é impossível tirar os esporos do fungo ali dentro, a não ser que eu jogue tudo isso dentro de uma fornalha, ok? Mas acontece uma coisa também, galera. Quando eu pego uma planta aqui, ó, se essa planta é muito saudável, eu pego aqueles esporos de fungo que está dentro da compostagem e jogo ali no pé dela, ela consegue combater esse fungo e sobreviver com ele. Ela consegue ficar assim, no embate de briga ali. Ela fica tentando combater ele e ele tentar se alimentar dela. Então o sistema imune dela, como nós também, vai fazer isso com as plantinhas. Todas essas plantinhas aqui, todas,
Até interessante mostrar pra você, olha, flor de... A flor da macieira, ó. Tá vendo lá, que bonitinho, ó. Ali embaixo, essa macieira tá lutando com fungos ali na raiz dela. Essas plantinhas também. As florzinhas aqui também tá lutando ali dentro pra sobreviver. Todas elas trabalham combatendo o fungo no pé delas. Então, há uma chance de um dia ela não tá muito bem, de saúde, e esse fungo prejudicar ela bastante aí, e sair espalhando pra sua horta e tomar conta da sua horta inteira. Então, isso pode acontecer, e você pode ter um prejuízo bem grande aí, não ter o sucesso na proliferação. Principalmente se a raiz da planta estiver danificada, estiver muito mexida, tiver sido arranhada por algum animal, ok? Olha que lindeza, acabei de ver aqui, olha. Nem tinha visto a flor do cacto. Bonitinho demais, né? Já tem umas suculentazinhas que eu cuido aqui, eu gosto delas, cara. Não sei que o pessoal não tem dificuldade de suculenta aí. Eu largo a suculenta aqui, dessa que eu tentei replantar aqui. Eu largo elas e elas ficam uma gracinha. Só de largar. Bonitinho demais, né? Ó, esse aqui é até matinho, tentei tirar. Aqui, ó, tirei, ó. Vai lá pra compostagem, ó. Ok? Ali vai virar adubo e vai voltar pra adubar o meu alface aqui, ó. E não tem só esse saco aqui não, aqui, ó. Tem esse aqui, tem aquele ali, aqui, ó. Ó, tudo aí é compostagem. Aqui de trás ali, aquele lá de trás, ó lá, ó. A aguinha da horta cai nele e mantém levemente úmido pra acontecer a decomposição aí, ó. Olha que material top, ó. Olha que chique, ó. Não preciso comprar esterco de boi, não. Vocês viram ali que material top? Eu cultivo fungo. Pra quem não sabe, no canal aí, tem um vídeo lá atrás, você coloca assim, ó, como cultivar fungo. Você abaixa no canal, você vai baixando os vídeos, você vai ver um vídeo lá que tá mostrando uns cogumelos rosa. Muito bonito. A galera brasileira, galera cultivadora de fungo, eles não sabem desse vídeo no meu canal. Ele ensina todo o processo pra você cultivar o fungo em casa, fazer o chimé de salmão ali, desenvolver ele dentro da sua casa aí, você vender chimé de salmão, comer, substitui a proteína da carne. Bastante, bastante, tem mais proteína na verdade que a carne. Tá até dentro do canal aí, pegando o gancho dessa questão do cultivo do fungo. E quando eu cultivo, por que eu tô falando isso? Eu salvo nas plaquinhas de Petri o esporo dele, que é chamado de carimbo do fungo. Eu tenho ele guardado e faz 4 anos. Quando eu preciso, eu pego um pouquinho lá, fecunda a semente, produz semente para produzir fungo. Não tem validade, né? Não acaba, não. Então, ali dentro do saquinho ali, não vai ser diferente. Se você pegar uma folha de uva contaminada, ou folhas contaminadas pelo oite, colocar sua compostagem, vai contaminar sua compostagem. Pode ir algum? Vai. Sem querer, querendo, galera. Às vezes eu pego a folha do tomate e jogo fora lá, vai um pouquinho, mas pouco é uma coisa. E muita folha contaminada é diferente. A tendência é proliferar aí dentro da sua horta aí, tá bom? Então, evite jogar folha contaminada de fungo dentro da sua horta, tá bom? Fica essa de caça aí. Espero que tenham curtido. Curte, dá um like aí, né? Mais uma informação pra você. Compartilha com algum amigo aí que tem esse problema, faz a compostagem aí. Inscreve no canal caso você não for inscrito. E deixa um comentário de vídeo, uma coisa que você quer saber. Esse vídeo de hoje é baseado... A abelhinha tá aqui, ó, tá aqui caçando solzinho aqui no meu suor aqui, porque o sol aqui tá quente. Então, galerinha, são sugestões de vocês que eu faço vídeo aqui, tá bom? Talvez você tenha uma curiosidade e eu vou postar o seu vídeo aqui, ok? Galerinha, brigadão, desculpe qualquer coisa, espero que sua horta fique muito mais linda, muito mais próxima que a minha, tá bom? Deus abençoe sua horta e sua casa aí, ok? Valeu, brigadão e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.